Bonitão, com oferecimento de X Cabos, começa agora uma MaguCast, o primeiro podcast do mundo com resumo semanal das principais notícias do mercado da segurança e tecnologia. Ao meu lado, ele, o companheiro de todas as manhãs de sábado, senhoras e senhores, o Johnny Bravo de Osasco. Sou Joe Alejandre Fretas! Ele, ele tá tão emocionado hoje, gente, esse pé de pano. Tira, não... você errou três vezes pra fazer a abertura? Errei três ah. vezes nada, não deixa. Alguém esconde, alguém esconde. Essas, eu falar um negócio. Esses cortes aí, hein? Diz que quando a gente começa, a gente tem que ter alguma coisa de dólar que pra fazer é isso. Isso, mano. É, né, mano. Então, como eu não tenho dólar, como é que faz nome mesmo, Mago? É assim, né? Mano, céu, faz um nó aí. Quer que eu faça um oito guiado? <laughs> o nó de, de NR35? Pronto, tá aqui. Pronto. Cara, e quanto o gordo vai fazendo essa, Mané, esse o nó o esquisito de. Gravata de dólar, Aí, mano. Era só, era só o que me faltava, velho. Mano, tá errado, e é, é o seguinte, cara, agora, agora é oficial, gente. Agora é, é oficial. oficial. Agora estamos no YouTube! Estamos no YouTube, é isso aí mesmo, você que tá acompanhando a gente no YouTube agora. Você já viu a gente no Instagram a gente ia falar que não sabia quem era a gente? Nós Sabia, a nossa fuça tá estampada até na Times. É, tá mesmo? Não, não tá, Mas poderia. Mas poderia. poderia. Mas de qualquer forma, você agora está vendo a nossa fuça ao vivo Ans. A cores. Sim, mas lembrando que continuamos também no Spotify, no Deezer e eu descobri que agora, conforme a gente vai é, distribuindo, Mais, é, né? a Apple Podcasts a gente vai distribuindo podcasts pelo, pelo Anchor, ah. cara, e joga um monte de, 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 de plataformas que nem sabia que existia, tem uma não, outra lá se você jogar no Google lá, MagoCast aparece um monte de lugar, a gente, então não tem como não ouvir esses dois pés de pano Goocast. nas manhãs de sábado no seu streaming e agora também no YouTube, mas, e aí, gordão me conte quais são as novidades do Bom, programa de hoje, que eu estou muito emocionado eu tô, eu falei pra você que tá com as borboletinhas aqui, né, cara? Tava. Nunca tive isso, mas pela primeira vez eu tive. Agora, o interessante pra você que tá acompanhando a gente é o seguinte: a gente agora tá com o patrocinador. Sim. Quem Mandar um é abraço pra X Cabos. Alberto, Albertinho, um Alber, grande abraço. Alberto, Alberto. Como é que era aquele negócio do Silvio? Do... Alberto, Roberto. Esse mesmo, o grande Alberto. <laughs> e não era Silvio Santos, era do. É do Moreira Chico Nisso, não era? Segue o fluxo. É isso aí. Mais um grande abraço para você Ô, que está acreditando no nosso trabalho. E lembrando, você que está assistindo a gente, né? Os nossos telespectadores agora? É isso ou não? É, os nossos né? seguidores, nossos... Nossas, a galera que, que acompanha a nós. Pede pano, você que quer ter <laughs> seu nome aqui com a gente, faz favor, vai lá, conversa com o pessoalzinho aqui da nossa equipe, que é gigantesca a nossa estrutura que a gente tem. Tem o Johnny, tem o Fernando... Mestre Fernando, que é quase o Mestre Yoda agora. tem o do, Johnny do, do, também. Dos vídeos. Tem o Fernando. Mas aí você coloca a sua empresa, você coloca o seu... Por que não sua mão de obra, você não coloca Sim, aqui? Sim, né, né? Os patrocinadores, as pessoas que querem apoiar, as cotas estão abertas, então entre em contato com a gente, só manda mensagem pelo direct do Instagram, Isso, ou Instagram WhatsApp, ou pelo enfim, tem YouTube, formas, né? Pelo YouTube, deixar os comentários. Pô, eu gostei do projeto de vocês. Manda um piso, você que sabe. Vai enfim, fundo, filho. Bora lá. Então, vamos lá, vamos lá, então. Vai, vai, continua daí que eu vou daqui. Por falar em X-Cabos, ah. conta um pouco pra, pra, pra gente quem é a X-Cabos. Antes da gente começar a entrar mais nessa a matéria. A a servidora que tem aí de todos os periféricos que a gente possa falar da parte de segurança eletrônica. Os players, ah. maiores players de segurança do, todos, do mercado claro, estão né? lá. Se começar a citar aqui, fica até amanhã, né? E mais de 11 anos no mercado. A X-Cabos tem mais de 11 Anos no mercado, uma empresa de extrema credibilidade e respeitadíssima por todo mundo. E visionária, porque ela investiu no melhor podcast de resumo semanal das principais notícias. notícias. Calma, que é falar o contrário <laughs> de segurança eletrônica. Olha, <laughs> que eu vou dar uma curva, se atravessa, irmão? Vamos logo pra, pra falar o que tem que falar aqui Cara, da CT, vai. Eu queria, eu queria aproveitar que a gente tá no CT hoje. Hum. Quem, é, quem é o menino do coletinho de ah, 10 mil Dodge Coins? Silvano Barbosa. Silvano Barbosa. <laughs> Ele tá aí hoje? Tá, tá fazendo live lá em cima, ah, né? Tá. Pra galera do CT. E ontem, cara, hum. foi muito engraçado. Ontem o Roberto Coletti e o Neves começaram a fazer um, um, um programa no YouTube chamado Insônia.com. Mano, é e sensacional. Que horas que é gravado isso? Não, é, Quatro entra, horas da manhã? entra ao vivo... Começa as, toda quinta-feira às 11h59. E aí eles chamam um convidado e ontem foi o lançamento. É. é na virada, né? É. E ontem foi o lançamento e chamaram o Silvano para participar. Cara, o, o tema era desenvolvimento pessoal. Cara, teve tudo. Eu só não sei onde que entrou a parte do desenvolvimento. Ah, cara. Ia, pronto, Porque foi, foi muito engraçado. Cara, brincadeiras à parte. Ele falou sobre questão como você se desenvolve, algumas coisinhas assim. Mas, cara, a maior parte do tempo era de uma maneira muito leve, brinca, brincando. né gente, solto. É, tipo assim, segue mais ou menos a do MagoCast. Então, galera, fica de olho nas redes sociais aí do Neves e do Colete. Muito legal esse projeto deles em Sony.com E a galera do MagoCast aqui deseja toda a sorte do mundo para vocês. Sim, e convide nós. Exatamente. Aí quer participar lá também. Bom, vamos falar então da Brint. Sim, essa semana também rolou a, o Encontro Nacional da Brint, que é a Associação Brasileira dos Provedores de Internet e Telecomunicações. Então esse encontro, o que eles chamaram de Abrint Você tá emocionado, Gordo? É eu achei que você tava sensualizando pra mim tá agora, se... agora dá pra ver essas patacoadas esses, Tá ressecando Eu tive que fazer a barba bar... hoje mano. O Gordo, Gord, gente, vocês não tá ligado A gente ficou muito tempo gravando, são 25 episódios Eu 26, gravava, na verdade, de, de, eu eu gravava com, de chinelo e bermuda com... mano. É, E o Gordo tem uns ticas Ele tá fazendo uns, uns trimilicado, mas calma Vocês vão acostumando um pouquinho Agora deixa eu voltar aqui uhum. pro lance da, da Abrint Esse encontro que rolou, que eles chamaram de Encontro Nacional, foi ali na, na, no espaço Frei Caneca aqui em São Paulo e contou com diversos é, é, diversas personalidades, a galera da, da Enel e tudo mais. É, Anatel também Olha e só. o ministro o Fábio Faria. Você não foi? Eu não fui. Não Mas fui nesse Se você dia. tivesse lá, você faria alguma coisa? Eu faria. Fábio Faria também. Se você tivesse as telecomunicações, você faria. Eu sei que, Bom, faria, <laughs> que piada né? idiota. Sabe que eu lembrei agora do, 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 do nosso ministro? <laughs> que o nosso excelentíssimo ministro era um pegador de primeira antes de casar com a filha do do, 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 do Silvio Abravanel? Santos, é, eu sabia disso, sabia, o cara, ele tem um currículo bom aí. Mano, ele, ele eu não vou falar que ele pegou, que ele catou, que ele passou o rudo, ah, mas ele teve uma fé. Uma fé que bonitinha, Uma fé, uma um fé bonitinha. Galisteu, gostaria também? Com Sabrina Sato? Também gostaria. E até com aquela atriz lá, a tal da Priscila Fantini, cara. Que tá muito tempo a Priscila afastada. Priscila é teu... Fantini não é aquela que tem olho claro e fez Malhação? Não sei, eu acho que fez também. Todo mundo da Globo fez Malhação, Não, é? não, mas eu acho Foi que ela... isso... Foi isso, o diretor? Foi? Mas eu acho que... Eu, eu lembrei dela. Eu era... Olha, eu, eu pela Priscila Fantini... Mas você Fantini... já era velho na época da Malhação, não era, gordo? Você já tinha uns, uns 35, não, né? Cara? Você assistiu a malhação? Você era desempregado? Eu peguei o, eu peguei o finalzinho que <laughs> Era desempregado. Eu peguei o finalzinho da malhação quando eu nasci. Eu peguei, o <laughs> Para, da amor, malhação. Eu peguei a primeira versão. Mano, você que era tinha na época o... do Mocotó, velho. Do Mocotó, cabelo. Mocotó e aquele loirinho que era o professor de judô, karatê, sei lá o que era. Li, li num livro. É, Lembra? É, eu, eu, no, eu li num livro. É. Mas enfim, é. É, uma das coisas que eu achei bem legal nesse, nesse evento da. O que o pegador foi fazer lá? Então, ele foi falar, porque ele é ministro das comunicações, e esse é um evento voltado à área de tecnologia. Foi falar de 5G, foi coisas. falar 5G, foi falar, enfim, de quando vários começa? assuntos relacionados. Foi essa semana agora. Não, que quando assunto. começa o 5G já tem uma data? Gente? Não, não tem. Estão fazendo um leilão pra caramba. Você compra um celular que tem 5G e não... É, mas, mas normal. Estão fazendo muito leilão ainda. Tem gente que... Tem empresa que, que tava participando e não conseguiu assumir. Você lembra aquele caso ah, da galera é, ele do tem centro -oeste. que pagar a multa, né? Isso, foi, deu, foi. Mas... perdeu 100 conto, não foi isso? Uma parada é, assim? É, coitado, enfim. Mas enfim, dinheiro. aí o ministro foi lá, desenrolou, deu a palestra dele lá. E uma coisa que eu achei legal também é que agora eles estão fazendo... Tão projetando como é que vai funcionar o lance do IPTV legalizado, que é aquele negócio que a galera consegue assistir ah, filme vai legalizar. Vai legali... não, não é que vai legalizar, estão pensando em possibilidades de cobrar da gente para poder legalizar. Esse, esse é o objetivo, né? É, o Porque que... tem alguém que tá ganhando nisso daí, né? Tem empresas que fornecem o sinal, é, você vai lá a, na sua é casa. É que nem a lotação, lembra, gente? A lotação ela foi legalizada desde que a empresa tivesse o recolha de... tributo. Exatamente. O que é normal. É. Outra coisa que eu achei interessante também que eu queria falar antes da gente entrar nessa parte de notícias, embora isso aqui tudo que a gente notícias seja notícias. Se é o que eu tô lendo aqui, eu vi que você postou, achei interessante. No Instagram, você viu? Eu, eu postei uma série de stories falando sobre. É... Eu falei assim, ah, como que você é, empreende e ainda ganha uma bolsa auxílio de mil reais? Aí, cara, choveu de, de mensagens no, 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 no meu stories e. Eu, eu vou explicar um pouquinho mais, e, inclusive, eu comentei, que eu daria mais informações sobre isso aqui, aqui no, no, no podcast, no, no, no podcast né? Que é o Bolsa do Povo. Então, é, esse é um programa de, de investimento do governo do estado de São Paulo. Sim. E segundo... O próprio site mostra na primeira página... É o maior investimento que já foi feito... Em desenvolvimento social pelo, pelo governo... Então foi mais... Esse ano... Foi um bilhão, cara... De reais investido... Bastante, em diversas né? Em diversas modalidades... Vamos chamar assim... Então, é, eu vi... Tem... Empreendedor... Esporte... Esportes, é... Bolsa de Educação... É, tem envolvimento também com o Centro Paula Souza... Que é um centro de Auxílio formação... Moradia técnico, também, Auxílio Moradia também... Tem envolvido, né? Então assim... É, a gente tem que entender que não é... Não, não se trata só... A pessoa fala assim... Ah, mas fica dando dinheiro para o povo... Não se trata disso... Se trata de trazer é, é, formação para as pessoas. E, de certa forma, tem gente que está passando fome, passando necessidade. Então, então, precisa daquele auxílio ali, de fora de dinheiro, para poder se subsidiar de alguma forma Sim, naquele lógico. momento até conseguir se restabelecer. E o destaque que eu dei foi para o treinamento para empreendedores. Então, se você é empreendedor, se você trabalha na informalidade, quer montar o um MEI, quer o um microempreendedor individual, dá uma acessada lá, Bolsa do Povo, procura a parte de empreendedor. É, é muito legal. Você vai faz um treinamento no Sebrae, tem essa parceria com o Sebrae também. Então isso é muito legal e, e você ganha uma bolsa auxílio em duas parcelas de 500 reais. É uma forma de incentivar as pessoas. Quem pode também. participar? Pode participar qualquer pessoa que seja alfabetizada e maior de 18 anos, mas tem algumas preferências. Preferências algumas é algumas preferências assim para poder morar no pessoas. estado de São Paulo seria uma Sim, delas, né? Tem que ser do estado de São Paulo e eles dão prioridade, não é preferência, é prioridade, na verdade, para mulheres de baixa renda, pretas, pardas ou indígenas e jovens de 18 a 35 anos e pessoas com deficiência. Então, é um grupo que eles entendem que tá numa situação talvez de vulnerabilidade de alguma forma ou que é uma parcela da sociedade que precisa ser mais amparada, não que as outras não precisam, mas que precisa ser mais amparada nesse momento por esse projeto é, de desenvolvimento. E as inscrições já começaram, né? Porque é de 19 de novembro a 3 de janeiro de 2022. Então começa esse ano e vai até janeiro do ano que vem. Exatamente. Então não perde tempo. Então se você tem interesse, se você se enquadra, quer se formalizar, quer aprender, ou às vezes a pessoa não quer nem se formalizar, mas quer aprender um pouco mais como toca o negócio nesse primeiro momento, vai lá, se informa, estuda um pouquinho ainda, ganha uma grana para para ajudar dentro de casa e as inscrições tá rolando e vai até dia 3 de janeiro. Inclusive, se entrar no site, quem já fez esse treinamento vai conferir que eles colocaram uma tabela lá sobre. É como que é o nome do negócio? Ah, as, o ranking das pessoas que já podem já retirar esse benefício, porque ah. tiveram outras três turmas, se eu não me engano. Então tá tudo descrito no site lá, então, só mandar bala. Dar uma olhadinha. Não que vai pegar alguma coisa, mas é legal conhecer mais. É, autônomos também. Vamos seguir? Vamos começar as notícias? Então vamos então, As notícias. Eu tô achando que a gente tá muito sério. Tamo sério? Eu tô achando. Mas vamos... Com vamos a quando... <laughs> sua gravata aí do, do... calma, cocada. Você lembra do, do cocada? Lembro, que... Calma, cocada. Eu fiz um no errado, mas ficou bom, porque aí enquadra ali na câmera, eu acho. Bom, vamos falar então, Procon multa Facebook em 11 milhões. Fonte Investexame. Sim, a caneta do senhor Fernando Capês está solta. Mas velho. me diz aí, mas me explica para nós aí, multou no quê? <laughs> Cara, o negócio é o seguinte, eles entendem... Embora eu fale assim, ah, o Facebook não oferece, é, é gratuito o serviço e tudo mais, mas ele ganha com é, Anúncio. anúncios e pessoas que pagam, empresas que pagam lá, para poder ter acesso a nós, que somos os meros mortais. Né? Então eles entendem que isso é um, um tipo de troca de serviço. Lógico. E a partir do momento que o Facebook apresentou, o Meta, na verdade, apresentou estabilidade, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, os caras falaram: opa, vamos tomar um dinheiro, porque milhares de pessoas foram prejudicadas nessa queda. Pô, vou fazer um abre aspas aí. Essa semana teve problema na Amazon, né? Sim, vamos falar sobre isso também. Então, acaba aqui que eu dou, falo, porque refletiu no iFood, eu não sabia. O iFood é locado na, na rede da. Sempre sim, eu te sim, mandei a sim, mensagem, sim. né? O AWS. E o, a Happy ou Happy? Happy também né o rápido o C6 Bank também mas enfim bom vamos continua vamos falar primeiro vamos meter para o primeiro no Facebook então é o seguinte foram o montou o procon o Facebook em 11 milhões então 11 o que milho. que o que que eles eles alegam aqui ó ó o sistema essa queda afetou mais de 91 mil consumidores brasileiros do Facebook mais de 90 mil do Instagram e 156 do WhatsApp então eles falaram que a galera que estava usando para trampar sim pra pô, mas... o WhatsApp Foi hoje é... ferramenta só chamada. que é o seguinte é muita grana e o Facebook. E, e, e eles já falaram assim, ó, a gente vai multar, mas está aberto a, a recorrer. Negociza. Não, ah, vão recorrer e não vão Traduzindo, pagar. Traduzindo, eu quero mostrar que eu tenho poder, mas eu não tenho poder nenhum. ó Olha as palavras do Fernando Capês, que Deixa é o diretor fazer do, do Procon. Ô, Fê, tá vazando isso aqui? Ó. Vazo, Vaza? Vaza. É. Para de bater na mesa, seu pé de pano. É que eu Imaginei Então assim, ó olha o que o Fernando Capês, que é o diretor do Procon, falou. Procon SP. Ele falou assim, ó é. embora o serviço... Cadê o aspas? A, é você que tem que falar abre aspas embora o serviço não seja cobrado a empresa lucra com os usuários logo a relação de consumo fecha aspas exatamente então é isso aí o Procon ele afirmou que a empresa tem direito de apresentar defesa a gente vai esperar provavelmente vai prestar né o cara não vai desembolsar lá o senhor Zuka ou 11 milão pra poder. Lógico que não. Vai não, lá, faz, faz aquele misancezinho, faz aquela média com todo mundo, libera um negocinho aqui outro ali. De 11 milhões os caras faz a bagatela de mil reais. Exatamente. Bom, vamos a próxima aí, vamos falar do João das Neves. João... Não é João das Neves? <laughs> Novo voo de João Adib, coloca, se mede no espaço. Bra... Fonte Brasil Jornal. É F... João Adib. João Adib. Quem que é o Fulano? O, o Adib é o dono da Cimed, uma das maiores farmacêuticas do Brasil. É aquele que falou Fly Now, que anda tudo de amarelo, ele tem um helicóptero amarelo. Ah, tá, sim. Tá sempre postando alguma coisa no Instagram. Nossa, mas tá entrando na na, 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 na então, era espacial também? É, mano, acho que, se não me engano, ele pegou a Lamborghini e pintou toda adesivada de Cimed pra ficar desfilando por aí. Mano, o cara é assim, ele tem umas ideias muito loucas. E essa não nova, não ideia. Dela, é, e essa nova ideia dele agora é que a Cimed vai investir 300 milhões nos próximos cinco anos, né? Em experimentos. É. Ah, experimentos. ele não vai fazer uma. Não, não vai virar uma SpaceX da vida. Ah, tá. Então, Bom. então, qual que é o grande lance? Eles entendem essa matéria aqui do Brasil Journal, eles colocam a, a Pfizer e a Merck como. As, as empresas no mercado as americanas que mais têm esse hábito de, de fazer uma corrida espacial com medicamentos. O que, que significa isso? Eles mandam para o espaço para fazer o desenvolvimento lá, o PD, o, o, é, produção de desenvolvimento, produto de desenvolvimento, enfim, de novas tecnologias, aos medicamentos, porque eles entendem que a gravidade no espaço, enfim, o, todo o ambiente ali acelerem até 10 vezes vários processos de, de cristalização de células, de moléculas, enfim, toda essa parte de, de, de Eu achava que era o contrário, desacelerava. Não, ele acelera o processo das coisas, tanto que os caras estão fazendo estudo há alguns anos, é, como seria morrer e envelhecer no espaço, né, quanto tempo a pessoa... Porque falam que as pessoas que ficam muito mais tempo no espaço... Ah, sim, tem aquele filme que tem aquela minha alternativa que... O cara vai fazer uma viagem quando ele volta. É, a filha ele já... volta mais velho, né? Sim. Que sim. ele rodou mais. Sim, é. Porque, tipo, sei lá, um dia na, na, em Plutão equivale a 10 anos na Terra, sei lá, um, uns bagulho doido assim, né? Uhum. E, e essa é a primeira vez que uma farmacêutica brasileira tem essa iniciativa de mandar um medicamento. Eles vão mandar esse medicamento, né? Essa. É a, quer ver? Eu, eu coloquei aqui. que é, As palavras do Adib, não? Abre aspas. Queremos que o mercado. Passe a entender a Cimed como uma empresa de biotec usando espaço para mostrar que temos tecnologia no nosso negócio. Então eles vão pegar uma, protei... uma proteína que é, <laughs> eu não consigo falar esses nomes. <laughs> que... Manda aqui que, eu... que é que chama. Você Se é, é para falar neo... é comigo, cadê? Não, não. capacídeo capacídeo. do N coronavírus. É N do vírus. Isso. Fator é o fator N do vírus. vírus é, um é. Nuclepa... Nucleocapsídio. Não sei lá. Tá, é tá aí. isso aí. Mano. É capatid, sei lá. Núcleo Capsídio. Isso. Capsídio. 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 É. Núcleo Capsídio. Capsídio. É. E aí eles vão pegar essa, essa molécula do... E vão tentar cristalizar ela no espaço. Pronto. Então... Já não tá bastando os filhos da mãe me vindo da África para pra cacapuca do vírus. O cara quer levar pro espaço. Exatamente. E aí a ideia é mandar pra estação espacial. para infectar os caras lá em cima. <laughs> então, e vai mandar pra estação espacial e a, o lançamento é que é que vai ser... No seu canto. Tá previsto agora pro dia 21 de dezembro. Então, mas a ideia é assim, é, é testar lá pra ver. Porque assim, já tem, já tem a vacina do, do, do Corona. Agora tem o tal do. Do. do da nova Comprimido cepa. aí. tem. É, tem a nova cepa aí. A gente falou sobre os comprimidos da Inglaterra Isso. lá que já tava rolando. Enfim, tem bastante coisa. E aí a CIMED tá dando esse. Bom. Esse fly now aí para poder desenrolar. Deixa eu dar um, um salve. Você falou aqui, eu lembrei do grande Marcelo Ram, que é o dono da Blau, Blauzigel. O que, que é Blau? Maior distribuidora também de remédios aqui do Brasil. Não conhece a Blau? Não. Preserve, você conhece. Não. Camisinha? Não usou? Não. É casado, por isso. Blau Zigel é o, a marca é, que criou a Preserve. É, ele é um grande piloto de Stock Car, de Fórmula G, GT3 por e tudo mais. Por isso que na lateral do carro dele tem escrito Blau? É. Ele e o Alan Kodair. É o logo que... amarelo, né? Não, azul, velho. Não é amarelo? Não, não, Blau significa azul alguma coisa. Blauzigel, é alguma coisa assim. Agora não lembro. Blau significa azul aonde? <laughs> significa alguma coisa azul. Blauzigel é alguma coisa azul. É na, eu não lembro qual que é o idioma. É, que, em é, que, viking? Não, alguma coisa assim. Tá bom. Mas manda um abraço pra ele e falar: Ô Blau, né? O Marcelo, vamos correr atrás aqui também, né? Se os caras foram, você tem toda a capacidade e toda a estrutura aí para fazer isso. Um grande abraço. Um cara, assim, de um coração, cara, simpático pra caramba. Então um abraço ao Blau Blau. Ó o Blau Blau. Blau Blau. Mas procura lá depois na internet, pede pano, que você vai ver que é Blauzijo é alguma coisa... Tá coisazinha. bom, Gordo, Já a gente entendeu já, mano. É <laughs> que eu tô tentando lembrar. Bom, você falou do, do programa da Cole, Colete... Da Colete? Por que eu ia falar da Colete? Do Colete e do, e do pessoal lá. E eu lembrei que o... Colete lembra aquele negócio de... Colete. De, de, casal, colette, de, de, de do... latinha de ervilha, né? Tipo, Celeste. Não parece tipo, colette, tipo, né? o tipo Colete, Tipo, o sou eu. <laughs> Depois do besta. Johnny, olha com o <laughs> que eu tenho que trabalhar, Johnny. Johnny tá aqui, é o nosso tá segundo diretor aqui, que pelo amor de Deus. Bom, mas é, o, quem é que trabalha na Henrique lá, que eu lembrei? O, o Neves. É, teve uma apreensão, né, de... Das brejas, né, mariporã. 200 e, 252 mil reais... Avaliados em casa. Avaliados carga. a carga. Os caras. A parada foi a seguinte. A... Vamos aí, vamos nomear os bois, né? A PM, a PM Aprende, vamos lá. PM Aprende cervejas Heineken roubadas em 252 mil reais. Fonte Metrópolis. E aí eu falei que eu tava lembrando que o Neves ele trabalha com a segurança da. Sim, o Neves. Da Heineken. O Neves é o, o big boss lá de segurança da, da Heineken. Hum. E ontem fez o um programa junto com o Colete, com, com, com o Silvano também. E, e é legal a gente falar sobre isso porque. Faz esse link com a matéria, né? Que a PM que aprendeu, né? Que foi o segundo batalhão da Polícia Militar, da galera dali de Mariporã, que pegou um, a carga, velho. Então os caras estavam com chegando lá num. Tipo num distribuidor, enfim. Agora tá foda também. Porque não gosta de vender pelo Zé Delivery, sim, vender sim, vários sim. tipos de, de locais, a galera, tipo, pega a carga lá e sai distribuindo, né? Então, qual que foi o esquema? A PM chegou, meteu o, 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 o bote nos caras no, no, na, na carreta lá, com oito pallets de cerveja. Ui. Aí. O, o cara que era responsável pela distribuição falou, não, são 18. Aí, 200 metros pra frente, acharam a distribuidora do negócio lá, ó, ó, a lojinha, o boteco lá. É, com, perto de casa, com né? O resto, com o resto da carga lá em é Mariporã é, cara. É, pertinho da casa da gente, é, E assim, e, e, e aí o, o bom que é o seguinte, eles vão apurar agora toda a cadeia de roubo da onde... Da onde que veio isso, quem pegou, quem interceptou, toda a rota do caminhão, porque é tudo rastreado, né? Sim, sim. Mas o importante é que pelo menos conseguiram aprender as, a, essas mercadorias. Eu só não sei, agora ficou a dúvida na matéria, não fala sobre isso. Até hum. vou perguntar pro Neves depois. O que acontece quando recupera esse tipo de carga? Porque você não sabe, né, que tipo de manuseio fizeram, se, sei lá, estragaram a coisa lá pra, sei lá, prejudicar a população, né? É, Vigilância. No mínimo, mas Provavelmente vão descartar, né? Vão descartar, né? Porque mas descartar. imagina, cara, 250... Ah, eu ia falar de descartar ninguém 18, mas... 18 pallets de cerveja, cara? Ia ser legal fazer um Margot Cast com essa cerveja aqui A gente ia gravar no meio da cerveja Ia aparecer o tio Patinhas Nossa Nadando nas nadando, latas velho. Tomando banho de cerveja Pode que imagina, velho é. <laughs> Nossa senhora, que e, e aparecer, tipo a Fórmula 1, né? Jogando a E por falar em Fórmula 1, a Heineken que foi a patrocinadora do GP de, da, de Fórmula 1. Você curte, curte Fórmula 1, Gordo? Cara, eu nunca fui na Fórmula 1, mas com os meus clientes, que foi o Alexandre Barros, né? O filho dele e o Alan Clodai, que eu acabei de citar, eu fui muito pra Interlagos. Então eu tinha uma época. Mas nunca vi um carro de Fórmula 1 de perto. De perto, não eu vi só da GT3 Porsche Cup. Nossa, um, já a, viu um, fórmula, um carro de Fórmula 1? É sensacional. Eu, eu, eu cheguei perto do carro do, do, do Paul de uma vez, Futebol de não do Piquet do Piquezinho fala que é novo, não? Não é porque na verdade, não como o o, ah, o, o Piquet, filho o Piquet filho ah. que fez aquela presepada lá na, no, no, nos Emirados lá e bateu o carro na parede lá de, de Alegrão. Mas enfim, isso é outra história. O que, o que eu achei legal é que, por exemplo, esse final de semana agora vai ter a final da, da, da Fórmula 1, né? É. E o bicho tá pegando, né? Tem então, assim, uma galera brigando por causa do, do Hamilton, outra brigando pelo Verstappen. Eu gosto mais da Red Bull, né? Então é, eu torço pelo é, Verstappen. É, eu tenho uma quedinha pelo Red Bull também. É, Pela só, empresa. É. é, só que aí vai é um o, vai, mais, né? vai o Lewis Hamilton, ganha do Brasil e saca logo a bandeirona ah, do Brasil. Lindo, né? Aí aí roubou o coração. Aí né, irmão? quebra as pernas. Né? Você fala assim, mano, esse filho é de uma égua. Tocar é a música do Senna Aí pra fala ele, assim, né? porra, eu não gostava de você, mano. Aí o cara mandou uma dessa. Porra, não me faz gostar de você, seu pé de pano. Tem, Mas enfim, sabe qual foi a última vez. Yeah. o um, um campeonato foi tão disputado assim, cara, pra chegar na, na última corrida com os pontos empatados. Com certeza foi na do Senna. E, não, foi antes, cara. Foi em 1974, com o Emerson Fittipaldi e o Clay Regazzoni, velho. Mano, hum. a, a, até. Você a tá ponto... falando isso que você leu, né? Não, o que você viveu Não, nessa não, época. não, eu não vivi, mas eu acompanho a Fórmula ah, 1 já há tá, bastante eu vi, tempo, cara. Sou sim. muito fã. Eu, eu sentava pra assistir as corridas do Senna com meu pai, assim como também, milhões com milhões de pai, brasileiros. De... Domingo, a é. madrugada. Eu lembro da corrida quando o Senna deu aquela bagaçada no Prost, véi, na primeira curva da, da, da volta do Japão lá. que eu falei, filha do Maedoma, acabou a prova, nem assisti. E eu era criança e não entendia. Que na verdade ali o campeonato ele já tinha ganho. Sim, sim, Então, sim. tipo, usou meio que a marmotagem ali, porque o Prost já tinha sacaneado ele no ano anterior. Sim. Então, pra gente que acompanha a Fórmula, a, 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 a Fórmula 1, já tá ligado nisso. E assim, o, imagina a disputa em 1974 do, do Emo e do, do Regazzoni Então, assim, o, e foi aí que o. E eles não ganharam, na né, verdade, nenhum dos dois. O Emerson chegou em quarto, e, e, o, e o Clay chegou em décimo primeiro. E, mas a, a, a pontuação servia pro, pro Emerson Fittipaldi ganhar e ele ganhou. ganhou o segundo campeonato da Fórmula 1 dele, que foi o último que ele ganhou, na verdade, depois ele acabou indo pra Indy. Cara, depois do Senna eu não acompanho mais nada. E eu encontrei com o Emerson uma vez mas cara. Conheceu eu ele? fiz parte a, de uma turma tem um projeto que chama CEO do Futuro hum. pra jovens, enfim, que querem aprender empreender Mas faz tempo, ele, né? Faz, faz eu era, eu era molequinho. É, CEO do e, Futuro e cara, eu fiquei impressionado falei assim, ah, vai vir uma pessoa, uma personalidade, a gente nunca sabia quem era, né, que ia visitar a gente era um, foram, seis ou foram, acho que foram dois meses, foram oito encontros de sábado de manhã, era o dia inteiro, na verdade. E de manhã tinha uma palestra de alguém expressivo no mercado. E aí, hora que, eu tava sentado na primeira fila, cara. A hora que ele entrou, cara, mano, os anéis da Indy, que os, os campeões da sim, forma sim. da Indianápolis, na verdade, ganhou um anel. Cara, o anel dele brilhava mais que essa luz aqui da sala. O aqui. cara faz questão. Man, é animal. E eu olhei assim, cara, mano, mano e eu assim, um cara extremamente simpático, gente boa, enfim. Um grande abraço pro. Emerson Fittipaldi, Fittipaldi o Muito bom. É o, é o cara com cara de maracujá, né? Sim, todo né? Lugar. Tá veião, né, mano? É, mas sempre foi assim, nunca. E já. é legal porque os, o, o, os netos dele estão correndo agora também, a molecada. Ele tá sempre acompanhando. um cara que tá bem sem. Inclusive, quando o teve uma corrida, acho que foi a do Verstappen, ele foi abraçar o Verstappen, coisa assim, foi bem legal também. Ele tava junto, ele tava junto com a filha do, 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 do uh. Piquet. É o Piqué que namora com a. É, a Kelly, acho que chama Kelly Piqué. Ela namora com o Verstappen. Mas tá sabendo, hein, tio? Depois não é fofoqueiro, não. Tomar Eu tô água. parecendo aquele pessoal daquela emissora que fica à tarde dando notícia de fofoca. Mas é, você não com, quer falar da uma, Eu falo. Uma cobra? Não, é o que tem uma cobra, assim. Aí é a gazeta, não é? Não, é a Record, não é? Que fica com, a, com, a, com, a, com o bonequinho, tipo. isso Maria Braga, cara. Não, não. Hora da venenosa. Hora da venenosa, é isso aí. Eu não assisto essas porra não, velho. Como você que é o cara que tá sempre, vamos pro próximo matéria. Não é assim não. não. <laughs> Só eu falei, da gente teve que eu quero mandar um abraço pro Franz Vazek, que é o superintendente lá de de jornalismo. Nem tá mais o Franz Vazek? Eu acho que tá. Não tá, até parece que não tá. Manda a mensagem pra ele agora. Eu sempre peço deixa emprego ver, pra ele, viu? Só pra lembrar, viu, irmão? Cê tá mandando currículo agora? Ô, Johnny, quer sentar <laughs> aqui no lugar do, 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 do Gordo, velho? Tá Pera mandando aí. emprego? Vai mandando Você trabalha num lugar. lugar só? Eu trabalho. no lugar só, não? Sim, eu trabalho na Stock Soluções Inteligentes, e uma das maiores integradoras de soluções de segurança para condomínios. Endmago Olha, serviu de chamada. Eu nem tinha pensado nisso fazer esse merchanzão pra Stock. É. Burro, né? É a primeira empresa, eu falei, nosso primeiro patrocinador é a Stock. Sim, sim. Vamos lá. Vamos lá, onde? Ah, tá, segue o jogo aqui. Bom, já que a gente tá falando... Olha só que coisa sutil que eu tô lendo, né? Já que estamos falando sobre esportes, a Intelbras comemora finais da Copa Brasil com ações de relacionamento com clientes e parceiros, revista Segurança Eletrônica. Nossa, como teve um link com o que a gente tava falando? Você vê que eu sou bom de, de roteiro, né? Eu sou tipo um palteiro. É, um palpiteiro. É o seguinte, ó... É, primeiro, explica direitinho o que a Intelbras tem a ver com a Copa do, do Brasil aí. Não, pera, a Copa. Ah, não, é a Copa deles? Não, é não é a Copa do Brasil. É? Ah, tem, tem um campeonato para quem, quem gosta de futebol, já sabe que a Copa do Brasil é o maior torneio do Brasil em termos de abrangência de clubes. Sim, tá. Então, ele pega. Eu até anotei aqui para não esquecer. Eu não... Não, acho que eu não coloquei essa informação aqui. Mas, de qualquer forma, são mais de 90. É que é uma informação que eu fui lembrando agora. Mas, sim, é. são mais de 90 clubes que participam nos 26 estados do Brasil. Em todas as séries. Então, tem Série D. Então, tipo assim, o São Paulo joga com o que tá na Série A, joga. Com o time, sei lá, de Roraima que tá na série D. Tipo ah, assim, o negócio... é essa interação do futebol muito louco. Por isso que ele dura tanto tempo. Sim. Então ele tá desde o março. Então, se você pegar aqui, ó, a o quando ela anunciou o name rights que fica ah, tá, Copa tudo do Brasil. Bem, você tá a Copa do Brasil normal, eu tô viajando você tá falando? Eu você achou sei. que era a Copa do Mundo? Não, eu achei que era uma coisa criada à parte, tá no ligado? No campeonato. É, não, é, eu tô, não, não, nossa, não, eu fui... é, não. É o, é o campeonato gente... mesmo da Copa Puxa do Brasil. Eu, cam... eu fui lá pra Marte agora. É, chama a SpaceX pra descer. É, né? foi mais ou menos. E aí né? é que acontece? Não, esse é, chama X Carlos pra descer e aí, por exemplo, lembrando que essa, esse naming rights, que é a assinatura, né então fica a Copa do Brasil, Intelbras de, de, de futebol, né ah, essa, essa pegada entendi. assim, começou em março de 2021 e vai se estender Eles já confirmaram que vai se estender até Pronto, o ano que vem e, e agora vai rolar a final, né da, da Copa do Brasil. Então, afinal, vai ser entre o Atlético Paranaense e o Atlético Mineiro. Uhum. E aí, então, o Brasil vai fazer, pegou 200 pessoas lá, patrocinadores, é é, é é, distribuidores, Brasil. clientes, enfim, pessoas que eles escolheram de algum critério, uhum. e vão fazer ações com essas pessoas antes do jogo no, no, no estádio, deve ah, fazer legal. algum no entorno, assim. enfim, é uma ação promocional e eu acho que é até uma forma de, de reconhecer, de alguma forma, essas, uh, esses apoiadores da empresa. E. Só para lembrar, a grande final da Copa do Brasil de 2021 será entre Atlético Mineiro e Paranaense. Como eu disse, o jogo de ida será no dia 12 de dezembro no Mineirão, em BH, e a volta será no dia 15 de dezembro na Arena da Baixada em Curitiba. É, o cara tá esticando, mas, mas não, mas cabeça, é o um ano é, inteiro, né? É. Deu uma complicada é, ano passado, mas esse ano tem. É, não, aí. mas esse, essa Copa do Brasil ela não, demora, sim, ela demora muito é o ano né, inteiro, cara? É. isso Inclusive, isso impacta em vários jogos, porque você pega, por exemplo, aqui em São Paulo, o Campeonato regionais, paulista, carioca, só pra falar de futebol. Só pra falar de futebol, o Brasil tem um. É muito embolado o campeonato. Se, fosse, se seguisse um pouquinho o exemplo lá de fora, ia ser melhor. Então, mas lá os caras fazem a tal da pré-temporada que vira um outro campeonato também. Na Espanha é, tem a Copa no... do Rei. Ah, mas e... eu acho que, sei lá, eu acho mais distribuído. Não sei, é. mas enfim. Bom, vamos basicamente seguir. é isso, então. Bola dentro da Intelbras aí. eu não posso deixar de agradecer, já que eu citei o nome da X Cabos, que está com a gente aí, a... ajudando a, esse... a Todo esse sonho do Magu está sendo realizado com o MaguCast, e eu fazer parte disso tudo. Adalberto, tamo junto, tá? Que é o... Alberto. Alberto. que Adalberto Adalberto, é convi... com... ah, com... Adalberto? Adalberto, você confundiu com Adalberto Roberto? Não, Adalberto Roberto, que é do Chico Anísio. Ela é também Alberto Roberto. Não existe Adalberto. Adalberto é só o da BH Sistemas. Sim, menino Bossa Nova, ah, bicicletinha. É o Bicicletinha. Nova, é o garoto do bigode que não tem mais, é isso aí. Exatamente, o Shave Man. É, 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 é puxa um pro outro, mas é Alberto. Alberto, Alberto Costa da X Cabos. Ah, o Costa? Que é o nosso mais novo patrocinador. Quando vem aqui para nós trocar ideia? Não sei, mas está convidado. Como diz sempre, o Danilo Gentili, sempre. queremos você aqui. Albertinho, queremos você aqui sentado na bancada Mas não Albertinho, tá? Próxima matéria. <laughs> Você falou pertinho, Albertinho. Albertinho. Né? Se cortar isso aí, ó, eu <laughs> tô sabendo, hein? Pronto, lá viu? Ó, gente, não dá, não dá. Magu, como é que pronuncia isso? alguém alguém Tá aqui lá, vida. alguém Disponibiliza programa de... Quem é o dono da alguém O alguém Quase isso. alguém Ren e... Kleber Reis, inclusive o Clebão, que estava aqui agora há pouco conosco. Ah, sim, aqui. Eu... Que apresenta também o Café com Segurança todas as, tava as manhãs. tava aqui para tirar foto com a gente. Às oito da manhã, exatamente. Esqueci como pronunciar de novo. Oguen. Oguen, tá bom. Tem dislexia, gente. Oguen, disponibiliza... Pro... E só para falar Tem também, pra falar. o Clebão publicou agora há pouco também um stories da gente aqui na bancada. Foi o que eu falei, ele veio aqui filmar a gente. Posso falar agora? Pode, fica à vontade agora. Já esqueci de novo como fala. OGEN alguém disponibiliza programa de certificação 100% online para radares de seguranças... Magos. Esse é o negócio? Não, ah, é, tá. o meu é Mago. Revistas Segurança Eletrônica foi a nossa fonte. Traduz aí para gente. Certificação 100% online para radares de segurança? Cara, para quem não tá acostumado com a parte da, da, da segurança eletrônica, você tem sistemas de aqueles sensores que a galera coloca sensor de barreira que é aqueles aqueles caninhos pretinhos que fica no muro sabe sim, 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 colocar cerca elétrica é mais fácil de explicar dessa forma para as pessoas sabe? que eu acho bem mais isso a gente colocar cerca eu coloco esses, esses sensores são através de que eles são através de são... é um infravermelho tá. então você tem um infravermelho passivo e o um infravermelho ativo cortou o sinal ele cortou o sinal então por exemplo o, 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 o infravermelho ativo que é esse sistema por exemplo ele fica o tempo inteiro ali ligando o sinal e o do... passivo é, e passivo que esses são sensores é que não tem nenhum aqui na sala agora, mas é aquele que quando você entra no ambiente, tem aqui é que ele está ali, na né, verdade, é, mas, que, mas enfim ele até falou com a gente é que quando você passa na frente ele aciona, esses são os passivos e o outro é ativo então na verdade, em vez de você colocar esse tipo de sensor, a Magos, que é uma tecnologia israelense, que o o, o, o sócio do do Clebão, o Ren, trouxe para cá junto com ele, evidentemente ele tem maior durabilidade porque ele exige menos manutenção e a área de cobertura dele é maior então você tem lá sei lá 500 metros quadrados você consegue fazer uma cobertura com, esse, com esses sensores e tudo mais é, e aí uma forma de, de ajudar vamos é fazer ainda né sim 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 portos inclusive deu um treinamento recentemente vários portos usina hidrelétrica o, o Kleber estava no Pará se eu não me engano um tempo atrás é, vem dessa questão da implantação nas usinas também. Então, várias áreas gigantes já estão usando esse tipo de tecnologia. Então, para a galera que quer se, se preparar para o próximo ano em 2022 e, e ter conhecimento, enfim, entrar mais é, nessa área de, de segurança, isso é uma boa, uma boa jogada fazer parte desse, desse treinamento aí. Inclusive, um grande abraço para o Kleber e para o Ren. Eu acho legal essa tecnologia. Eu sempre quero trazer. Todo tipo de tecnologia que é de uma empresa, eu acho sempre legal ter essa tecnologia em residências, porque a pessoa às vezes tem um quintal grande, mora é no interior. Então, eu acho que essas coisas não devem ser. Tem que aproveitar, na verdade, e trazer para o lado residencial também. É, eu vi no site da, da revista Segurança Eletrônica que, inclusive, tem uma matéria sobre segurança experimental no setor agro. Então tem várias isso. Nossa, é, porque isso. lá precisa bastante, né? Exatamente. Inclusive, esse sensor. da que um ET é. ali? Total. Não, inclusive, esse sensor da Magos, por exemplo, hum. tem o, ele detecta humanos, veículos, animais e até drones, cara. É muito legal o sistema Meu deles. medo é ele detectar e não aparecer nada. Aí, aí não passa nem o Wi-Fi. Ah, é tipo... Entendeu? Tipo, é, tipo Ghost. Apareceu um negócio ali que você fala, cadê? Como? Você sabe que eu tenho uma, eu tenho uma luz de sensor no corredor. Aquela luz que carrega durante o dia com, com a luz Fotovoltaico. solar. E à noite ela liga conforme você passa na frente. A porra da luz não me começa a acender sozinho Eu falei, e aí? O que que tá passando aqui? Ah, então... Tá uma... Aí eu descobri que era o sensor que tava pifando. Graças a Deus, né? Será mesmo? Hum. Ou será que o, que o Gasparzinho passou de uma pedalada não ali? Não sei. Eu não tenho problema nenhum. Mas eu falo assim, se for aparecer, vem de dia. Pelo amor de Deus. À noite não, que aí o melado desce. Eu tenho, eu tenho um cagaço da porra com esses negócios de fantasma, velho. Eu não acredito e não, eu... mas que existe, existe. Eu não acredito. Eles são muito mentirosos. Não. <laughs> mas Bom, enfim, próxima matéria. Vamos falar do... Tiresmo Arrebatador de bitcoins. Senhor. Elon Musk quer fazer a gente ter chip na cabeça em 2022. Fonte Olhar Digital. Decorei. Vamos. Deixa eu ver se eu li É isso é... Que porra é essa, mano? Cara, eu vou, eu vou ler aqui. Os um... caras já tá estão falando vou ler, que eu vou ler, eu vou até não ler é mais aquele chip assim que os que caras querem controlar nós. Os caras já querem meter um... Tem um filme que fala disso. Um, um filme que fala sobre os chips na cabeça? Tem, tem, tem. É um... Vai lembrando enquanto eu falo da matéria. Como? É? Kingsman, Kingsman. Kingsman. É? inclusive, ano que vem tem filme da Kingsman, o... A Origem. Ah, Falamos não. disso no episódio passado. E não é na cabeça, na verdade, o da Kingsman é aqui na Não, nuca, mas eu na queria lembrar aquele que é com o um brasileiro lá que ele viaja para um um, ah, um um asteroide. Não, para uma redondo. um negócio artificial redondo artificial, tal. É, e aí eles têm, né, um meio com um computadorzinho aqui, esqueci é com Millennium o... não. Millennium. Elisium. Elisium, Fernando Elysium. falou aqui, Elisium. É com o Wagner Moura. Isso, isso aí. Que, eu não sei, todos os papéis dele, eu olho pra cara dele e eu vejo o Capitão Nascimento. É, não <laughs> anta, ele vai ser o eterno capitão. Ou Nascimento. Narcos, né, velho? É, eu, eu sou o Pablo é Escolar. Ele fala bem assim, Escolar. Ele, <laughs> ele é meio é, esquisito. É, ele disse que ele não sabia falar espanhol, né? Aprendeu a É, aprendeu, é mas também foi lá pra, pra Colômbia e ficou fazendo um intensivo Ufa, lá, aprendeu, lá é na. O DVC dá Universidade Católica de. Adoro os colombianos. Logo... Tô sempre tá. aí. Um abraço pra vocês. Tô sempre aí. Você tá fazendo o quê? <laughs> tá fazendo rota? Não é medo mesmo. Vamos lá, vai. Vou falar mal, você é louco? Comandante Jorgenes Lucas, temos aqui um QR pro senhor resolver mais tarde. Não, disse que eu tô sempre lá pra fazer uma média com os caras. Ah, entendi. Mas vamos lá, fala do Elon Musk então. Então tá bom, vamos toda a matéria que, que o é senhor aí... Elon Musk ele quer, quer implantar. Dizer, é um chip na Chips na cabeça. cerebrais em humanos. Em chip. agosto do ano passado, ele já tinha falado, né? Ele já tinha apresentado, na verdade, essa mais audaciosa ideia dele. De colocar chips cerebrais nas pessoas. O grande objetivo disso daí é que. Não é para qualquer um, na verdade. Você fala assim, ah, eu vou controlar uma máquina que aquela câmera ali pelo, pela minha mente ligada no chip. Não, não é esse o objetivo. Pessoas que tiveram acidentes graves, paraplegia, tipo ah, assim. Ah, tá. É, é, a ideia é de a... Religa... fazer religações neurais para facilitar. Eu não sei até que ponto. É legal isso, a ideia é porra, bacana, é tipo, um ciborgue da vida e tal. Mas. Será que como é que eu vou fazer a programação desse chip? Vai se ligando, vai ter uma entrada USB pro cara programar? Ah, tô... Vai ser hackeado? Vai com... ter vírus? Eu tô com um negócio aqui que eu vou ter que falar que tá coçando a língua. Fala. Os caras tá com medo de um chip na cabeça, mas não tem medo da porcaria da urna eletrônica, mas tudo bem, vambora. O que tem a ver o eletrônica? A eletrônica segura, segura, fizeram até. Segura no meu! Os ministros fizeram até o teste na outra semana. O teste público. Aprenda a programação, aprenda Python, aprenda não, sei lá eu o que, okay, vai lá fazer o teste Lotus... Um dois, Cobol, três. Cobol, Cobol. Eu sou da época do Cobol. É. Mas bom. Você e... é da época que, pra poder fazer a defragmentação do, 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 do PC, eu fiquei enfiando o disquete. Parecia que tava lá no, no, numa cena de amor. Tira, enfim, tira, Esquete, enfim, tira, tira. pra poder dar o boot pra centos de disquetes tinha que fazer aquele negócio lá. Era horrível, Não, Mas vamos, vamos voltar aqui pro Musk, que eu achei eu só acho, acho legal de uma, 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 uma destrinchada. A tecnologia é muito boa. Sim. Pensa bem que se o cara consegue fazer esse implante de chip no. No ser humano que está com uma deficiência e ele coloca um, um braço mecânico ou alguma coisa, a comunicação vai ser muito mais rápida. Então, vendo por esse ponto de vista, Sim. a tecnologia é ótima. Mas eu entendo o que você está falando. Até que ponto a tecnologia só vai e não volta? Ou seja. O quanto, ela... o quanto eu consigo manipular outras coisas daquele ser humano com um chip? Se eu estou colocando ali a programação. Cê... eu ligo um Bluetooth e uma coisa, eu começo a comandar o Johnny daqui. Ó, vai lá, dança é, uma carena aí. Eu não, eu não acredito que possa fazer exatamente esse tipo de controle ainda, eu Ai, acredito mas, que não. Mas existe a possibilidade. Mas existe mas eu acho que pode fazer um outro controle de monitorar 100%. Onde né? tá, rastreamento? Ah, ah, você tem um cara ali que você sabe tudo que ele tá fazendo. No computador já é assim. Você fala, gente, o seu o celular, celular. O seu celular tá aí. Fala uma coisa, e dependendo do site que você entrar, vai aparecer a propaganda na hora. Porque ele te escuta. Fato. Na época que eu queria comprar a Ferrari, eu só falei Ferrari e apareceu um monte de propaganda de Ferrari. É? É. Caralho, no meu falou nem fudendo. <risos> <risos> você não tem dinheiro pra é. isso. O meu não, tá mais é, sincero. É, é que eu agora tô naquele meme do, do, do 11 milhões 447 Mano, mil e 53 centavos. Não, tem gente que tá falando, escuta isso. 11, ve 11 vezes por dia que você vai ganhar. Lei, lei da atração, né? É. Você não leu, não, não assistiu nem leu o segredo? Véio. Lógico, eu vivo a lei da atração. E, então, e você não tá fazendo o, esses 11 milhões? É que não funciona assim, né? <laughs> Se funcionasse <laughs> assim, ia assim ser é muito bom, né? Eu, eu tô fazendo a lei da atração pra dinheiro. É mesmo? Todo dia eu acordo de manhã e saio pra trabalhar. <laughs> pronto tá isso você... é a melhor lei mas da gente essa do mundo. é a lei da atração sabe o que é a lei da atração Eu vou te explicar vamos começar só, se você me permite uma pronto, aspas aqui pronto filósofo dias o que é o sucesso gente vamos lá sucesso Da onde menos se espera de lá que não vem nada mesmo sucesso é tudo aquilo que você cria um objetivo e realiza ponto isso é o sucesso o sucesso é, é, ter o seu, dinheiro. é o seu nível Ah, ter dinheiro é um sucesso? Se você quiser sucesso para ter dinheiro, vai ser, certo? Se você entender que o sucesso Exatamente. é o Exatamente. O que é a lei da atração? É você ter um objetivo, fazer sem olhar para trás e acreditar que aquilo vai dar certo. É o básico. Só que a maioria das pessoas não fazem. Filho, podia dar palestra. Se quiser palestra, gente, não me procure. Olha, fiquei, Vamos... fiquei... você está vendo isso aqui? É. Lágrima, fiquei até emocionado. O agora meu é, mas é palavras, além de que tá irritando. Suas palavras bonitas. Mas na verdade, agora falando sério, cara, sucesso, as pessoas querem sucesso, mas não querem pagar o preço do negócio, cara. Mas lógico. Hoje, Instagram hoje, vende um sucesso hoje, momentâneo. Hoje é o primeiro programa que vai pro YouTube do MagoCast. Se você fosse colocar na ponta do lápis quantos a gente fez, já está quase 30. Porque a gente fez outras versões de piloto, fez a versão beta, fez várias versões para o podcast. E essa é a primeira que vai para o YouTube com três câmeras, negócio animal, produção, luz, microfone top. Até ao vivo. Agora imagina quantas vezes você acha que eu quis desistir no meio do caminho, cara? O quanto é difícil... Mas eu admiro o primeiro isso. patrocinador, a X Cabos, um grande abraço pro Alberto, que apoiou a gente agora aqui e falou, cara, eu acredito nesses dois doidos, cara. Não é possível que esses caras estão aí sete meses, todo sábado, no, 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 no Spotify, no Deezer. É a hora de botar os caras pra cima. Ainda tradição. mais que a gente tem números significativos e, e cresceu. E eu... E batendo recorde, o Magocast, em tão pouco tempo, já foi o quinto lugar no, na Apple Podcasts na, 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 no, no quesito, no critério de Tech News está fazendo. Já pizza para nós. Pronto, pra ele agora. acabou de pegar o controle do ar condicionado, gente, olha gente, que legal. Só pra me cortar que no é momento. Um beito. Um beito efetivo. Boa, boa ah, Os caras guarda tudo. Mas tá o, muito Quem falou que não ia ter álcool na nossa mesa? Pronto. Ó, vou deixa eu continuar a matéria do do do, do Isso Elon que eu Musk, ia falar, voltando ao Elon Musk para falar do Esse esse lance do chip. O tamanho que é o chip? Ah, não, eles não mensuram. Ah, de uma do tamanho moeda. de uma moeda. É um pequenininho. Tá ali isso que você escreveu, cara. Como é que não ah, sabe? eu queria fazer um charme aqui. Ah, e como... dá, então é do tamanho de uma moeda. É verdade? É, é, é mesmo? Como diz meu irmão, é mesmo? É, podia ser um anel, então, mas assim, é uma E moeda. aí, <laughs> de onde que, que, que eles estão desenrolando essa parada? Hum. A, cadê o nome? A Neuralink, que é essa hum. empresa do, que, que, que o Musk é cofundador, junto com mais oito candangos lá, montou essa parada pra poder desenrolar isso aí. Ele já tinha falado isso e... O, todo esse período de pandemia que rolou Eles atrasaram vários estágios Desse processo para fazer isso Então eles fizeram o teste com, com macaco, com rato Com sei lá o quê, com um monte de, de bicho lá E falou que já estão prontos para poder começar os testes com humanos Porque ainda não foi testado com humanos Macaco funcionou, mas humanos ainda não Só estão dependendo agora da aprovação da FDA Que a FDA é tipo uma vigilância A Agência Nacional de Vigilância Sanitária É a Anvisa lá da gringa Então a FDA tem que aprovar esse, esse tipo de experimento, enfim, tudo mais, com pacientes voluntários. Uhum. Eu acho muito louco, mas enfim. Inclusive, tem um. Não, é, é assim, tem uma só... frase dele, né? Que ele, que ele colocou Me aqui. Põe ó. Uma abre aspas aí. Abre aspas. Esperamos ter isso em nossos primeiros humanos, que serão pessoas com lesões graves na medula espinhal, como tetraplégicos, no próximo ano, dependendo da aprovação da FDA. Fecha aspas. Olha, eu tenho um amigo, o Cleuton Nunes, um abraço para você aqui. É? Cleuton Nunes, que ele teve é amputação, na verdade, né? Ele teve amputação das duas pernas num acidente. Eu brinco que é o negão que encosta o badalo no chão, né? Porque foi acima do joelho e ele sabe que é uma brincadeira carinhosa em cima dele. Mas ele não se adaptou às pernas mecânicas. Então eu penso muito nisso. Imagina só, Cleutão, se essa tecnologia chega para você, irmão, e o rezo que chegue mesmo. Então, por esse lado, eu bato palma pro Elon Musk e espero que ele consiga mesmo. Né? Principalmente tetraplégicos, pô. Aquela aquela medalhista lá que se acidentou lá. que A menina dos do Jogos de Inverno é, a brasileira. A brasileira. Poxa. Ela conseguiu muita coisa. Não, teve aquele outro lado. O Fernando. Que é o que... Do Big Brother, Sim. né? Ele. Que cadeirante, né? Cadeirante. Ele deu uma porrada com o carro numa árvore, uma parada. Ele conseguiu fora. muita coisa através da atividade física. Ele não conseguia ficar parado. Graças Mas a Deus. Mas ele... ele virou atleta parolímpico <laughs> por causa do acidente. Sim, lógico. Mas é isso que eu falo. A tecnologia a ele, favor. Ele se redescobriu depois do acidente. É. A tecnologia a favor de melhorar a vida do ser humano é sou totalmente. É, toda tá a aqui, lente, Toda tecnologia lente, é pra né? melhorar, né? Alguma coisa, Mas o né? problema é que hoje a gente tem essa desconfiança. E aí, botou alguma coisa dentro da gente, vai roubar informação, vai manipular ou vai ajudar? Não, mas se existe, se existe a possibilidade, tem que existir a prevenção. Enfim, próxima matéria. É, ah, vamos falar da derrubada que teve do. AWS? Da AWS, né? Que derrubou a Alexa, derrubou. Tudo, né? Derrubou tudo. Você teve problema com a sua compra do iFood. Até agora, iFood, vou falar aqui, iFood, por favor, me ajuda. Vocês estão falando que vocês Ajuda tão... ele! Vocês estão falando ele. que vocês estão devolvendo o dinheiro, mas. Tá lá no meu cartão e não teve estorno. O que aconteceu? No dia que deu o pau total, eu fiz duas compras que eu não pude sair de casa. Aí deu lá, sua compra foi cancelada. Eu tava precisando, eu fui no supermercado. Cheguei no supermercado, a menina falou: não, mas a ah, tá, tua compra tá aqui, tá cancelada. Eu falei, então eu vou comprar. Só que na minha, na minha fatura consta que a compra vai ser lançada. O que aconteceu? iFood caiu, rap caiu. E a Alexa caiu. Minha Alexa também não. não, não nos... Você mandou mensagem pra mim no dia pra perguntar é, se eu sabia de alguma coisa. É, porque coisa. os skills, skills não estavam funcionando. Depois do nada ela voltou total. Quem mais caiu? Explica para a galera. Disney explica para galera o que são os skills da Alexa para quem não ah, não eu... tem esse tipo de tecnologia. Gente, se você tem um iPhone, um iPhone eu ia falar iFood. Se você tem um iPhone, por exemplo, os apps que tem dentro do iPhone, né, os, os aplicativos, os skills da Alexa são isso. São aqueles que, por exemplo, quando você instala uma lâmpada, você precisa de alguém para comunicar com a lâmpada, né, a Alexa? Por si só ela até faz, mas tem uns aplicativos que fazem isso muito mais rápido. Então esses skills são isso. Aqueles que informam o tempo, que te responde bom dia, que conta piada, que joga o show do que peida e assim vai. São tipo uns, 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 uns negocinhos que ela vai fazendo, é só que ele não vai aparecer, né? Ele fica meio que a Alexa é legal, isso porque ela fica tudo então, pode na na nuvem. até na base Os skills de, as habilidades que a Alexa tem para informar alguma coisa, sim. Tem jogos, tem show do milhão, tem notícias que você quer ouvir. Você fala, Alexa, me dê as notícias do dia. Ó, que ela passa pela, pela notícia aqui que eu peguei do, do canal Tech, inclusive hum. falando sobre essa falha do AWS que é o Amazon Web Services. Ele, que inclusive é o serviço de cloud, né, de armazenamento de nuvem mais usado no mundo, várias, várias plataformas é, é, foram prejudicadas com, com isso. A própria Amazon Prime Video, que é tipo o Netflix da vida, só que da, da, ah. da Amazon. O a plataforma de jogos do, do LoL, que é o League of Legends. A Fuji, você comentou a a Disney mais e até o C6 Bank. Que a, a, a Fintech também tomou um Pelé por causa desse problema do. É, foi uma coisa até momentânea, cloud. não foi tão longa, mas que deu uma não, dor mas de enfim, cabeça, qualquer né? Hoje em dia, qualquer oscilação que der no, no, no sistema de cloud, de armazenamento e nuvem das empresas, é mais que hoje tudo é armazenado em, em nuvem praticamente, é, gera, enfim. Com problemas, conflitos em várias imagina várias Imagina uma empresa dessa dor de cabeça que é Para com esses problemas. Imagina né? o cara da TI na hora que o negócio caiu, o fritando o cérebro do cara. Cadê? Caiu, caiu, caiu. Quem tropeçou no fio? Imagina, não, e detalhe, imagina, imagina o, mundial, o desespero. Né? Mundial, imagina o desespero do cara na hora. Alguém oh, passou o cabo por baixo? Foi o Elson? Elson Musk? Não foi ele? Né? O cabo sub-transatlântico? É, sub é, né? Foi sub... ele? Não, não foi ele. Não. Não. Foi o do Google, né? Foi, John? Não sei. Quem passou o cabo? Foi do Google. Ah, foi, o foi o Google, Google né? Google. Transcontinental. Transcontinental, é. é. exatamente Animal, animal. É, que não adianta, né? Por tudo que mais seja, tudo via Wi-Fi, o wi no cabeamento ainda acaba sendo o mais seguro e o mais, mais rápido. fiel. É, mais rápido, né? Até chegar o 5G. Mas vamos para aquele nosso momento oh, Filmes e Séries. Momento Filmes e Séries. Podia fazer uma vietinha, mas daí, né, cara? Podia fazer uma pode Mas antes, <laughs> antes, né? Que eu falei que ia ter uma surpresinha no final do, ano, do dia, depois. O que, que é isso aí? Eu trouxe uma surpresa aqui, porque eu acho que para a gente comemorar é, esse, esse isso, dia isso especial... Isso aí eu não sabia, cara. Você não tava agendado. É, esse, isso aqui, para a gente comemorar esse momento especial, eu acho que nada mais que a gente comemorar com um espumante. Então eu trouxe aqui um, um espumante pra gente comemorar. Isso, isso aí não estava programado. É nóis, caramba. Temos, é? temos ah, álcool. Espumante? Temos ah. álcool e espumante. Aqui, ó, para nós comemorar, porque. <laughs> Programa de manhã, você acha que eu vou beber? Você tá louco? Aquela pinguinha lá tá diferente. Mano, <laughs> tá, mas... tá gelada lá. Tá bom, então deixa quieto. Mas com o nosso espumante aqui para comemorar o nosso. Agora você explica pra galera da onde você tirou essa piada do espumante. Não, porque ficar não quebra a minha piada. Você que me mandou. <laughs> Ele mandou essa Depende piada pra mim. É. Fica, fica no vácuo. <laughs> Ele cara. mandou essa piada, mas é uma piada muito boa. Mas vamos lá então falar dos nossos momentos, filmes um e momento séries. Eu achei que você fosse tirar um chandon daí dessa, dessa coisa. Cara, eu, eu iria, mas aí eu falei: não, é melhor eu levar o. Ô, fazendo... oh, Bombril, fazendo propaganda sua, hein? Faz favor, hein? Mas tudo bem, vamos lá. É um espumante. É um espumante. Aí, ó. Ele tá vendo a safra. Eu, não, eu ia. <laughs> Estamos aqui, ó. Um... Serve assim, ou o senhor quer um. Pegou, alguém pega o um pano de prato que eu vou... O senhor vou... quer um espumante aqui, <laughs> vamos safra? Lá, vamos, vamos lá. Vamos lá, vamos falar então de filmes em séries. Vamos falar primeiro. Bom, quem detonou aí, parece que no People Choice Wars 2021 foi a Marvel, né? Repita... People Choice Awards 2021. <laughs> Muito bom, People Choice Awards 2021. É foda, e a Marvel cara. Studios arregaçou, arregaçou. Inclusive, você viu é, que eu postei vários é negócios do, dos, dos Avengers no meu no meu Instagram eu essa semana? Vi, vi. Você se realizou, fiz, né? Cara, fiz a montagem vestido de Thor. De. O Homem de, o homem ficou de melhor. O Homem de Ré ficou igualzinho, cara. Igualzinho. É... Igualzinho. Acho que por causa da barba. Eu... É, então achei que ficou mais é, caráter. É. O Thor. E o, o Thor ficou. O Thor parece o Boromir, cara, do Senhor dos Anéis. <risos> <risos> Meu irmão falou assim: é você, Frodo Bolseiro. <laughs> é, ficou ficou mais. <laughs> e, e também fiz outra brincadeira com. Óbvio, tudo pelo Photoshop vestido de Capitão América. Ah, é Capitão América. América. É. Foi pra brincar com os heróis. Imagina se os heróis. Da Marvel, enfim, os vingadores, os vingadores fizessem parte da segurança, segurança eletrônica. eletrônica. Imagina, bom, imagina o que seria se os Vingadores fizessem parte da segurança eletrônica. Bom, nós estaríamos muito bem representados pelo nosso querido Robert Dow Jr., né? Robert Down Jr. Que seria o nosso grande homem de Fé, o, o... que ele lida com a segurança. Eu acho, eu acho que seria um grande concorrente da AeroScan. Ele ah, bateria é. vários drones. Bom, isso é verdade. Ele tem os dele já. Ele é, já tem os dele, imagina? É, então tem... o Airoscam fica de olho que se o homem de ferro chegar, a casa vai cair plá é, de vocês. Já... Mas enfim, voltando a Como Marvel vou... passando Vamos o falar rodo, dos prêmios, então eu vou falando Na o Wars. prêmio e você vai falando quem ganhou. Primeiro, a... lembrar que a Marvel ganhou seis, né? Seis, é. Eu vou falando e você vai vai tá, tá bom? Beleza. Então vai lá. Série do ano. Série do ano foi o Loki. Loki, Loki o... muito você legal. Assistir. Assisti. Eu assisti. Eu também. não gosto do começo. O começo da série é bem zoado, bem fraquinho, mas é. depois ela ela, embala. ela mas é uma viagem. Mas é né? chato. Começo é bem oh, chatão. É, meu, meu Deus. Cara, é, que, é que é bom ali pra que, fazer. É que o ator é bom, né? Mas que não é à toa que Astro de TV do ano, Tom Hiddleston, que o, é o próprio Loki. O né? Loki. Inclusive, tá dançando? Vi, inclusive, tem um seriado dele, é um, uma outra série, na verdade. Depois eu vou trazer o nome pra vocês. Ele meio que se, se diz: ele é um agente da, da polícia, enfim, disfarçado, um agente secreto. E ele começa a se infiltrar numa quadrilha. E a, o, o personagem, o vilão lá, é o mesmo ator, aquele inglês que faz o Dr. House, cara. Nossa, que da É ideia. muito legal esse seriado. Depois eu trago o nome para galera. O Loki é um vilão que todo mundo torce por ele, né? Pô, é que foda. Legal, né? foda. É, é que nem muito engraçado, é. Né? é um trapaceiro, né? É, ele é o do bem, né? Mas vamos continuando então. Filme do ano, quem levou? O filme do ano, Viúva Negra, né, velho? Monstro, monstro, cê, monstro. Você tá assistindo Arqueiro? Um não arqueiro? assisti, não é, consegui então assistir não essa falar, semana. Né? Mas assistam. É, essa semana eu acabei assistindo o que Tem Uma filha muito boa. Vamos lá, estreia de cinema do ano. Não, na verdade, vale lembrar que a Scarlett Johansson ganhou também o prêmio como atriz do ano por causa do filme do Viúva Negra. Sim, sim, que eu acabei de falar que é a estrela do, de cinema do ano que foi ela sim, que levou o filme. Filme de ação do ano. Filme de ação, Shang-Chi, Além dos Dez Anéis. Muito bom. E, a, e, a, e o ator Astro, o astro de, a, né? de Ação do Ano, né? Foi, foi o, o ator. Isso, simuliu. Que, inclusive, na premiação, isso eu achei muito legal. Tá rolando no TikTok, em várias plataformas, em várias redes sociais. A hora que ele ganha, cara, a emoção dele é sensacional. Ele falou assim: eu sou formado em contabilidade, cara. Caramba. E eu abandonei para seguir um sonho. Então, se você tem um sonho. O japonês, o japonês falou. Então, se você. Eu não sei se ele é japonês, eu acho que ele é chinês, né? É, deve ser, né? É chinês, né? É, chinês, né? Japonês, né? Ah, é, tudo ali em cima. Ele vai falar que é tudo igual, tudo pasteleiro. Não, ele vai falar, sou louco. Olha a treta que ele começa a Porque arrumar para nós. Agora de tomar umas cacetadas, você ó, é louco. Então mano. é o seguinte: ele ganhou e a hora do depoimento dele, ele falou assim: ó, cara, acredita no seu sonho. Se você tem um sonho, não importa o que disseram para você, tem um diploma, legal, faz parte tal, mas faça aquilo que você acredita, cara. cara e tinha... é isso que vai fazer a diferença. Você sabe que ontem eu tinha um sonho, velho. É mesmo. Mas eu comi ele e acabou. É. Não se, não se frustre, vá até a próxima padaria. Seu sonho <laughs> pode estar na próxima padaria, gordo. Só queria deixar essa no ar hein? Registrado. O Johnny, o Johnny tá ansioso. Só queria acho registrar que nosso, essa. Acho que o nosso horário tá estourando, porque o Johnny tá, tá andando de um lado pro outro lá atrás. Tá, então vamos às mais notícias. Vamos lá, La Casa de Papel. Essa semana teve o, o lançamento da, da, da segunda parte da Casa de Papel, então encerrou. Então não teremos mais La Casa de Papel. Doc que, Mussum, Que inclusive é sensacional. Eu não assisti nenhuma. É assisti. assisti o documentário do Mussum É de 2019, na verdade. Eu não tinha assistido ainda. Eu ah, tá. Coisa. Eu já vi. Eu sei que tinha saído um novo não, vai não. Sair o filme dele. Vai sair né? o filme, mas eu assisti o documentário essa semana. É muito Sim. legal. Eu descobri que meu pai conhecia o Mussum Sério? cara. Eu descobri essa semana. Porque o Mussum tinha um Galaxy. E o, o, o mecânico que era vizinho do meu pai cuidava do Galaxy do Mussum Você acredita um negócio desse? Olha que Meu pai louco. era moleque. Muitos né? negócios. Se tudo que o Mussum falava ele colocava o Cassius no final, como é que se fala a pena? Não sei, não. Uhum. <laughs> Pense. Pense. Mimadinhos, mimadinhos, eu vi a chamada, não assisti, parece que é legal. É, groselha, né? Tipo, é. sessão Pesteral. da tarde, assim. É, <laughs> é legalzinho, manda uma mensagem de como, como estamos criando nossos filhos pro futuro. Ah, então deve ser bacana. Dando um monte de coisa e tornando o pessoal É, pelo rúteis. que eu entendi, o cara é bonado de dinheiro e O cara é o bilionário dinheiro. ele tira para dar uma lição. Mas assim, tipo, termina meio que sem pé nem cabeça assim. Começa zoado e termina zoado. No começo parece estar tá ruim, mas depois melhora e depois parece que ficou ruim de novo. <laughs> Mas é legal. Vale a pena perder uma hora Bom, pra assistir. Bom, eu vi que você, você falou, comentou comigo os bastidores que você assistiu o 007. 007 Normalmente não assisti ainda. Ataque de Cães? Ataque de Cães, Netflix, cara. Você mostra o Velho Oeste. Ah! Inclusive, o ator já foi premiado. O cara Negão legal é ah. Não, não. O do, o do Negão é o outro. O Negão é... Vingança alguma coisa. Esse outro cantor. Vocês estão é um falando novo. muito bem. Desse Sim, filme eu, assisti, eu, assisti, eu comecei a assistir e parei. Eu tava, assisti de madrugada. O filme é meio, meio cansativo. Você é lento o ritmo do filme. E a nova é temporada melhor. de Ozark agora. Em... Ozark em janeiro vai ter. E Boca. Cobra Kai já é primeiro, né? Sim, então lembrando que a gente já tinha falado. Você falou do Chip. O Johnny ainda brincou do Chip no cérebro do. do... Do Kingsman, Kingsman, que é o, a, o serviço secreto lá, que é meio que paralelo com o M6 do 007, que vai ser em janeiro também, e agora o Ozark que chega na, na nova temporada. O Ozark, para quem não lembra, é do contador lá que começa meio que dá uma engabelada em lavagem de dinheiro. Então, e é isso. É isso aí, gente. Então, ó, acompanhe nossas redes sociais, 23 Alexandre Freitas, arroba Anderson, Anderson Magu. Magu. Gente, não esquece uma coisa muito importante. para você que está assistindo a gente aqui. Vou falar no final, mas a gente devia ter falado no começo. Mas, ó, dá aquela moral pra gente, aquela curtidinha. Curtidinha não, curtidinha. <laughs> Clica no sininho, ativa aí para você estar tá recebendo os nossos vídeos todos fresquinhos no sábado. Já bateu ali na sua, na, na, no YouTube, já aparece para você e você vai acompanhar a gente. Um grande abraço pra X Se inscreva no canal também. Sim, foi o que eu falei. Você falou? Ativar o sininho. Dá aquela curtida e se inscrever no canal. Se eu não falei, falo de novo. Se inscreve no canal e acompanha as nossas mídias sociais. Exatamente. Mas o algum... programa foi um oferecimento de X Cabos, aquela que está X com você. X Cabos, <laughs> Boa, uma, das, uma das. Eu não sei de onde você tirou isso, mas X Cabos, uma das maiores distribuidoras ah. de é, ah, que tá equipamentos você, para país. segurança é que do Brasil. Dá então, um abraço você. ao Alberto. Roberto. E mais, já vou também. As cotas para patrocinadores que queiram apoiar a gente, assim como a X Cabos estão também abertas, então Sim. venham fazer parte do Magocast conosco e que mais? É isso, é isso né? né? É isso aí. Até o próximo então, programa. Gordão, obrigado. Estou muito emocionado. <laughs> Estou muito emocionado com esse programa. É o primeiro Magocast versão vídeo para o YouTube. Então, a todos que apoiaram a gente desde o comecinho lá no projeto piloto e tudo mais, é, é muito bacana estar tá, nesse momento realizando mais esse, esse sonho. Então, você, Sim. você Pé de pano faz parte desse sonho junto com a gente e continue acompanhando as, as nossas redes sociais. Senhoras e senhores, meu nome é Anderson Magu. Eu sou Freitas. Esse foi o Mago Cast episódio 27. 26. 27? Você me tirou agora... 26. 26. 26. Oi, aqui, caramba, 26. Ó. 26. É, tá na verdade, é que eu falei que são 27 episódios, porque fizemos a versão beta. Então, temos o total de 27 episódios, mas esse, oficialmente, é o episódio 26. Então, muito obrigado pela participação de todos. Rolo compressor é pra cima, cima deles e tchau! Valeu!